Vejam aí, gente, o canal que vai com água aqui no sentido da Paraíba. Aqui eles abriram essa comporta aqui para encher aqui uma barragem que chama Barragem do Atalho, no município do Brejo Santo. Aí represa bastante aqui nesse setor aqui no município do Jati. Vejam só. E aqui só tá 50% da água solta. Olha lá, ó. Olha só isso. Maravilha. Que beleza.